Você sabe o que é um ace no CSGO? É muito simples. Muito simples de explicar, muito difícil de fazer. É, realmente. Ace é quando um único jogador mata todos os inimigos em apenas uma única rodada. No CSGO, são 5 inimigos. Como eu já disse, fazer um ace é algo um pouco complicado. Agora, imagine você fazer um ace em poucos segundos. Há pouco mais de 6 meses atrás, eu postei aqui no canal um vídeo mostrando os aces mais rápidos da história do CSGO. Teve um ace lá de 0,5 segundos. Em menos de 1 segundo, o cara acabou com o round, matando todos os 5 adversários. Hoje eu estarei assistindo com vocês os aces mais rápidos de 2020. Espero só lance top. Se você curte esse tipo de vídeo, eu peço que você já deixe seu like, se inscreva no canal. No final do vídeo, eu vou abrir 10 caixas na Valve, para que eu ganhe uma faca. E os itens que eu conseguir, eu irei sortear para vocês. Fechou? Não sei que vem uma faca, se der uma faca aí, vou ficar pra mim. É assim. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins. Com o cupom DOG, você ganha 35% de bônus, depositando por cartão de crédito, boleto, skins ou qualquer outro método. Além disso, utilizando o cupom DOG, você pode participar de diversos sorteios que eu faço aqui no canal, incluindo o sorteio mensal, que é de uma barra. Mano, acabei de lembrar que não é baioneta coisa nenhuma. Agora é uma M9 baioneta Tiger Tooth com float 0.006. Sorteio desse tipo você só encontra aqui no canal, então utiliza o cupom DOG. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, vamos lá. Então vamos lá assistir aqui os aces mais rápidos do CSGO, produção do Vice CSGO, um canal gringo que eu aconselho. Ele apoia aqui o canal, ele permite que eu assista aqui no canal junto com vocês essa produção insana que ele faz, tá ligado? Então vamos assistir aqui, ó, os aces mais rápidos de pro players feitos em 2020. Pro players, tá ligado? Porque é nível superior, contra a prata, a parada fica um pouco mais fácil, enfim. Se inscreva no canal do Vice CSGO, link aí no topo da descrição, fechou? Antes, vamos assistir aqui. A produção do cara é insana, mano. É sério, é de se impressionar. Essa animação. Chris J é muito rápido de alvo, cara. Bala difícil. Ele é muito rápido, mano. Aí alinhou, né, meu amigo? 1 segundo e meio. Um pouquinho mais de 1 segundo e meio. 1.6 segundo. É. Jogando muito, realmente, herói. Quase 6 segundos. Rápido também. Aí alinhadinha, né, mano? Novamente fez os heróis. Olha o Zaiu. 1. Quem acompanha sabe, o Zaiu de USP, meu amigo. Oh, mano, o bicho é brabo, velho. Brabo. Mais uma Nanak? Uou. Calmou. Essa transição aqui merece replay. Nossa. Me suta. Da Vitality também. Vitality tá bem de USP, hein? Que isso? Só tap? Meu pai amado. Isso daí eu não gosto muito, não. Esse eu não acredito muito. Contra Fury. Rápido também, jogou muito, mano. Eu acho que jogou. Olha o Simple, a gaizinha. Ah, sprayzada. 1.3 segundos. Que é isso, Simple? Guardian é rápido, mano. Sou fã do Guardian, cara. Estico. Nossa. Que mirim, hein? Nossa. Que mirim, hein, mano. Que mirinha.
Estilo aqui. Tariq. Yeah, yeah, yeah. Taps into the first two. And it's a four piece. Muita calma, mano. Muita calma, mano. Coming down banana. JKS. Detalhe aí pra Hal do JKS, né? Com Titan, mano. Braba. Oh, my God. He's gonna get the ace. Oh, my God. 5 segundos. Pouco mais de 5 segundos. Do preto. MP9 é forte no eco. MP9 é forte no eco. Muito forte. Green. Green talvez é a revelação do ano, né, mano? Aí bobearam. Novamente o Green. O Green é ágil, mano. O Green é forte. O bicho é forte. Palmas aí pra produção do Vary sempre, mano. Sensacional. Parabéns! Vamos deixar o like e apoiar lá o cara, tá ligado? Pra que eu possa continuar trazendo para vocês aqui essa produção insana dele. Cara, bem, pelo que eu vi, cara, o mais rápido foi o do Simple. 1.3 segundos é sacanagem, né? Detalhe também, pô, pro kit que o cara tava usando aqui, né, mano? Sacanagem. Tá maluco. É o Simple, irmão. Como prometido, irei abrir aqui algumas caixinhas. Sucesso. Falei 10, né? Eu não sei se vai dar pra abrir 10. 9 dá pra abrir. Deixa eu ver uma caixa que tá bem barata, mano. Ah, vai ser S20 mesmo. Vai que vem uma Classic Blue Jane. Seria um sonho. Pouco provável, mas seria um sonho. Ai, cachorro, por que você tá abrindo caixa? Nem tem nada a ver com o assunto do vídeo. Quer pegar 10 minutos? Mano, não. Quem dera os meus vídeos estivessem sendo monetizados pelo YouTube. Seria um sonho. Então vamos lá, vamos abrir 9 aqui, mano. Enfim, tô, mano, sei lá, vai que eu ganho uma faca, sei lá. E eu queria sortear algo pra vocês também nesse vídeo, então, sei lá, eu já pego os itens aqui. Se você não ganhar uma faca, eu sorteio 9 itens pra 9 pessoas diferentes, tá ligado? Enfim, eu quero agradar vocês. Vamos lá, primeira caixinha, CS Magic. Alguém quer essa Negev aqui? Factory New? Deixa o like, se inscreve no canal, tira uma print da tela e manda pra mim no meu Instagram. É assim que você tem que fazer pra participar do sorteio dessas 9 skins aqui, tá ligado? Você pode ganhar uma skin merda como essa, ou então você pode ganhar um item bom que vai vir agora. Tô sentindo que vai vir um item bom. Não veio, mas enfim. Tenta lá. Só pra ver no que dá, só pra ver no que dá. Eu tenho muito azar aqui, mano. Essa é real. Eu sinto que pra eu ter um drop da hora aqui no CS, eu tenho que abrir, sei lá, 1000 caixas. Senão eu nunca vou conseguir nada de bom, mano. É a impressão que eu tenho. Minha conta é troll, é zoada. Putz, aquela... Mano, aquela PD de 50 é muito da hora. Queria ter apego pra vocês, mas não deu. Acontece. Putz. Vixe. Na última nunca vem nada, né? Ah, é isso. Participe aí, rapaziada. 9 skins pra 9 pessoas diferentes e é nóis. Comente aí também o que você achou desse vídeo, tá ligado? Dos aces e tudo mais. Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias. Às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Zeu e eu ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!